Olá pessoal, eu sou Washington Luiz, repórter do podcast Notícias do Momento. Notícia triste demais. 6 crianças e um adulto morreram na cidade de Campos dos Goytacazes, no interior do estado do Rio de Janeiro. Todos eles estavam em um carro que caiu dentro de um rio ontem à noite, próximo à localidade da Tapera. Os 6 menores que estavam no carro eram da mesma família. As vítimas: Enzo Gabriel, de 2 anos, Kemily Sofia, de 6 anos, Pandora, de 8 anos, e Ana Laysa, de 4 anos, eram irmãos. Bruna Vitória, de 3 anos, e Eric, de 12 anos, eram seus primos. Além das crianças, 2 jovens, uma de 18 e outra de 13 anos, também estavam no carro e tiveram ferimentos leves. Elas foram socorridas e encaminhadas para o Hospital Ferreira Machado. O motorista, Adilson, tinha 45 anos e era amigo da família, segundo informações do portal de notícias G1. Os corpos do motorista e das 5 crianças foram resgatados ainda na segunda-feira. A 6ª criança, Ana Laysa, chegou a ser dada como desaparecida, mas o corpo dela foi encontrado na manhã desta terça-feira. As primeiras informações são de que o acidente ocorreu no momento em que o motorista tentou desviar de um ciclista, perdeu o controle do carro e caiu dentro do rio. O veículo foi retirado de dentro d'água pelos bombeiros com apoio de mergulhadores nesta terça-feira. Ao que parece, de acordo com informações de familiares das crianças, Adilson tinha levado todos para passar o dia em Lagoa de Cima, um local de Campos muito frequentado. Meus sinceros sentimentos às mães, familiares e amigos neste momento de dor irreparável. Eu vou ficando por aqui. Obrigado pela audiência. Inscreva-se no canal e ative o sino. Aqui você fica bem informado.